Será que um empreendedor é, ao mesmo tempo, um bom líder? Não, infelizmente não. Existem pessoas com enorme capacidade de gerar ideias novas, diferenciadas, novos negócios e não necessariamente são bons líderes de equipe. Eles têm boas ideias, conhecem o cenário, mas liderar uma equipe é uma outra história. Liderar uma equipe significa eu ter disposição e capacidade de mobilizar um grupo de pessoas para um desafio que irá se realizar no futuro. Então, você é empreendedor, abriu o seu negócio, tem uma ótima ideia e vai muito bem. Será que você deveria se preocupar em estudar um pouco, observar outros líderes, trocar ideias com outros empreendedores para mobilizar melhor a sua equipe? Sem dúvida alguma, porque o seu bom negócio, a sua ideia diferenciada, poderá passar a ter problemas à medida que a sua empresa cresce e você não consegue mobilizar as pessoas para o desafio. Não basta imaginar que as suas boas ideias são suficientes para que os profissionais estejam junto com você, principalmente os mais talentosos, porque a sua relação com a empresa, a relação de quem a empreende, é diferente da relação de um profissional que está ali construindo o seu futuro. Muito cuidado! Empreender e liderar são coisas diferentes. Existem excelentes líderes que não são bons empreendedores. Existem bons empreendedores que não são bons líderes. E se você não gosta de liderar, traga alguém que o faz bem para sua equipe. Ele complementará as suas competências. E assim vocês terão um time de construção de futuro.